Então, meus amores, eu aqui de novo com mais um vídeo para vocês, lembrando que em relação à decoração, eu nunca estou ensinando, e sim aprendendo e dividindo com vocês, tá bom? Aqui eu estou mostrando um chantilly, mostrei, né, um chantilly rústico, rústico, né, gente? Enfim, sem hidratar, e um chantilly hidratado, que é esse que a gente vai usar para passar no nosso bolo, que é importantíssimo passar essa camada bem fininha, gente, mas é bem fininha mesmo, só para grudar todos os pedacinhos de bolo, porque se você não fizer isso, pode dar problema para você lá na frente, na hora que você estiver espatulando, tá bom? Então, esse processo é importante. Lembrando que eu já falei que pão de ló, que é que eu tô usando, não tem muito esse problema, mas é melhor prevenir, tá bom? Feito isso, você vai pegar o seu chantilly e vai, bruto que se fala, né? Que eu não lembro, não lembrava. Agora sim, lembrei. Você vai pegar ele e colocar a cor do chantilly na quantidade que você queira a cor, tá? Depois, só depois disso, porque geralmente ele amolece um pouco depois do corante, né? Então, primeiro você vai dar cor nele e depois você vai colocar leite condensado para hidratar com leite condensado. É, gente, chegou agora um chantilly novo aí, né, no mercado, que não precisa nada disso, né? Mas a gente vai experimentar ainda porque não chegou na nossa região. Mas vamos lá. Hidratou. Agora, engraçado, gente, que depois que eu coloquei o leite condensado, eu percebi que a cor dele abriu mais. Mas não abriu assim, abriu não, ela fechou mais no caso. Então, aquela, vocês conseguem ver, né? No comecinho, tava aquela corzinha mais ou menos. Comecei a colocar o leite condensado e fez ao contrário. Geralmente o leite condensado apaga um pouquinho essa cor. Nesse caso, não apagou. Nesse caso, abriu, foi mais. Então, ficou bem legal mesmo, tá? Feito isso com o bico perlé médio, a gente vai fazer todinha a lateral. É importante que esse movimento que eu estou fazendo, essa quantidade de chantilly que eu estou colocando, vá até o final do bolo, até fechar o bolo por completo. E lembrando, se não fechou, como nesse caso aí, agora que eu estou mostrando para vocês, não tem problema. Mas na hora de alisar o topper, você vai ter um pouquinho mais de dificuldade, porque eu já vou mostrar para vocês. Primeiro a gente começa a alisar o topper, mas toda vez que eu vejo que vai faltar o chantilly, né, eu começo a alisar a lateral para ir sobrando, né, aquela raspinha, tirar um pouquinho e a gente vai fechando. Aí fui fechando ali a capinha e tal, para não ter. Bolha. Não tendo bolha, agora começa, não é um problema não, tá, gente? Mas já fica mais um pouco difícil. Se era fácil alisar o topo, agora não é mais fácil, tá? Porque você deixou aquele buraquinho ali, então você tem que acertar, tipo, tirar a lateral um pouquinho para compensar o meio, enfim. Não é simplesmente só alisar. Feito isso, eu passo essa espátula minha alisadora e depois vou tirando toda essa quininha para dentro. Aí você vai escolher qual quininha você quer deixar. A imperfeita ou a perfeita. Lembrando que se for a imperfeita, mesmo assim você vai tirando só no finalzinho que você passa na lateral para subir só aquela coisinha, que quer dizer imperfeita, mas não é pra tirar aquela coisa grossona, aquele bloco em cima, não. É só aquela coisa suave, de leve, bonitinha que você venha depois pintar, enfim. Porém, depois que eu tinha terminado tudo, que eu falei, ah, quero dar um acabamento nesse bolo, e acabou que nem era para ter a quina imperfeita. Era para ser a quina perfeita mesmo, tá? Era para deixar ele todo retinho. Fiz esse detalhe que eu tô mostrando em todos os bolos aqui, mas em breve já vou mudar também, tá bom? Não ficou bom, Cris. E agora? Tire, minha gente. Tire e faz de novo, tá? Quando você hidrata o chantilly bastante, que antes, gente, não podia nem pensar nisso. Eu fazia o bolo e não mexia, pelo amor de Deus. Agora não. A gente aprendeu a hidratar o chantilly e aí agora a gente pode mexer, faltar, tirar, colocar e perder o medo, tá? Aí alisei de novo, subiu aquela quininha imperfeita de novo. A quininha imperfeita é essa, gente, quando você alisa a lateral que sobe, tá? Aí vamos, agora sim, vamos tentar mais uma vez. E dessa vez agora vai ficar não perfeito, mas vai ficar próximo daquilo que eu queria, tá bom? Terminando este movimento, aí eu fiquei pensando assim, cara, enquanto eu tava limpando, eu fiquei pensando o que que eu posso fazer para finalizar esse bolo legal. Achei que ele ficou legal, mas precisava de mais algo. Poderia fazer um respingo? Não. Poderia, mas não quis, né? Então resolvi fazer esse detalhe aí. Geralmente eu uso um saquinho, porém, eu vejo todo mundo usando, né, a bisnaguinha, eu falei, sabe de uma, vou usar a bisnaguinha também. Então, resolvi colocar
com a bisnaguinha. Gostei. E aí, gente, vocês viram, né? Lembra daquele bolo roxo que eu fiz e que escorreu até embaixo? Então, dessa vez agora eu queria que fosse até o meio, mas graças a Deus ficou ali, porque dava para espremer um pouquinho mais, mas e o meio de acontecer da outra vez, né? Enfim, mas eu acho que ficou legal o resultado. Mas eu gosto, gente, que vem até metade do bolo. Não gosto nem embaixo, nem do jeito que ficou aí. Eu gosto que venha mais um pouco, tá? E aí, fez isso, você vai passar mais um fiozinho, só pra ficar aquela coisa retinha, qualquer imperfeiçãozinha ali. Claro, gente, que não fica perfeito assim, tá? Ninguém faz tudo perfeito sempre, né? Mas a gente faz dentro daquilo que a gente, que o cliente pediu, que a gente gosta, enfim. É, meus clientes estão acostumados já com o modo que eu trabalho, que eu faço tudo para agradar, e às vezes me agradar, enfim. Ah, mostrei para vocês rapidinho o que que eu fiz o drip, né, gente? Que é o próprio chantilly amolecido com leite condensado. E depois, para dar esse tonzinho de branco, eu peguei e coloquei corante branco da Mago, tá? E aí eu botei um brilhinho ali, bem pouquinho, né? Pra dar aquele charme. Não gostei do pé do meu bolo, vou ser sincera, não gostei. Achei que ficou algumas imperfeições depois, consegui ver na câmera. Aí eu não quis colocar, como eu coloquei o drip em cima, eu não quis colocar chantilly embaixo, que eu acho que ia ficar grosseiro, ia tirar um pouco a beleza dessa altura, enfim. Aí eu resolvi colocar então coco. Coloquei coco, depois pressionei ele, limpei e pronto, gente. É, gostei do resultado e ficou assim. O que que vocês acharam? Não ficou perfeito, né? Ficou ali a marquinha quando a gente finalizou, é, a marquinha da nossa espátula. Mas, gente, a vida é assim mesmo. Bom, como no mesmo dia a minha cliente tinha comentado docinho, então eu coloquei aqueles três docinhos em cima do bolo. E aqui eu fiz três fotos. Isso é para vocês verem, tá, gente? Escolhi a melhor depois. Uma no concreto, o bolo pedia isso. Uma no verde do meu gramado. E um com fundo escuro. Poderia ser um fundo claro. Um fundo escuro na minha cozinha. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Beijos!